Olá, seja bem-vinda, seja bem-vindo a mais uma aula de matemática aqui comigo, professor Alexandre dos Santos. Professor, o que temos na nossa aula? Vamos verificar agora. Qual é o número da nossa aula? Aula 47. O objeto de conhecimento é mediatriz e bissetriz como lugares geométricos, construção e problemas. O detalhamento. Aplicação dos conceitos de mediatriz e bissetriz como lugares geométricos na resolução de problemas. Muito bem. Vimos aí o nosso objeto de detalhamento, né, da aula de número 47. E agora vamos dar início. Muito bem. E olha só. O que você entende quando falamos de mediatriz de um segmento? Consegue identificar, pensar, lembrar, né? E a bissetriz de um ângulo, né? Esses nomes matemáticos, né? Vocês verão aí na nossa aula como é algo simples, né? Veremos aí os conceitos e a construção. E tem mais uma pergunta. E o lugar geométrico? Já ouviu falar ou já estudou algo sobre isso? Já estudaram, né? Já estão aí. Mas agora nós veremos mais, né? Veremos aí os conceitos. E aí agora nós temos aqui, ó, uma figura geométrica muito conhecida, né? Que é o triângulo. Então nós temos aqui, ó. De vermelho, né? O nome mediatriz, tá? Reparem que ela está de vermelho, tem um símbolo, aquele símbolo muito conhecido. Significa que ela está formando aqui com a base do triângulo, né? Um ângulo de 90 graus, né? Então ela está perpendicular a esse segmento que é a base do triângulo, né? E ela está bem num pontinho. Que nesse ponto tem a letra M. Ele é o ponto médio, ele está bem, né, desse segmento ali que é a base do triângulo, aquele lado, né? Esse segmento ele forma o lado do triângulo, né, que nós estamos aqui embaixo, que nós chamamos aqui, estou chamando aqui da base desse triângulo, tá? Saindo desse ponto, nós temos aqui também um segmento azul, que é a mediana. Né? Ele sai do ponto médio desse segmento aqui e vai até o ângulo oposto a ele, né? Olha só, fica aquele ângulo oposto. É a mediana desse triângulo, né? Uma delas, tá? E aí nós temos também aí bissetriz. O que que é a bissetriz? Vejam que a bissetriz já está se referindo àquele ângulo formado, né? E ela divide aquele ângulo ali ao meio, né? Então teremos entre dois outros ângulos que têm a mesma medida, tá? Muito bem, então isso aí é mediana, vimos aí bissetriz e mediatriz, tá? De forma visual aqui. Vamos analisar agora, vamos verificar o conceito, né? E depois iremos fazer as construções. A mediatriz de um segmento de reta é a reta perpendicular a ele. A ele quem? Ao segmento, tá? Então estamos falando de um segmento de reta, vamos, tá? Eu vou fazendo a leitura e nós vamos pensando aqui juntos, tá? Olha só, coloquei aqui um pedacinho de uma reta, né? Esse pedacinho de reta nós aqui denominamos um segmento de reta. O que que eu vou colocar aqui, ó? Na extremidade dele, tá? Nós temos esse pontinho. E lembro que o ponto eu denomino ele com letra maiúscula. Então eu vou trocar a cor aqui, ó. Então na extremidade tem um ponto que é o início desse segmento aqui ou o final, depende. Né? Mas ele está na extremidade, ponto A.
E nós temos aqui na outra extremidade um outro ponto, ponto B. Tá? Então, quando eu falo em um segmento de reta, nós temos aqui um segmento. E eu posso dizer, então, que esse segmento é o segmento AB. Tá? E em muitos livros, né, é colocado um símbolo quando está falando de um segmento de reta. Aqui nós não vamos utilizar esse símbolo, porque quando nós estamos falando que eu estou me referindo a um segmento AB, né? Então a gente já sabe que isso aqui é o segmento AB. É o segmento que começa, né? Aqui, ó, que vai, né? De extremidade tem o ponto A e na outra extremidade é o ponto B. Tá? A medida desse segmento, né, é de A até B. Tá? Então, a mediatriz de um segmento de reta, temos aqui o nosso segmento de reta, AB. Tá? Já sabemos aqui então que ele é o AB. Passando, ela é perpendicular, né? Ó, é a reta perpendicular a ele, a esse segmento aqui. Então, o que é uma reta perpendicular? Eu vou desenhar aqui, ó. Eu vou colocar uma reta bem aqui nesse pedacinho aqui, ó. Tá? Deixa eu tentar colocar ela. Pronto. Tá? Bem, eu botei só um pedacinho aqui, mas ela segue, né? Aqui é uma reta. Bem, essa reta, se ela é perpendicular, ela está formando, olha só o ângulo aqui, com o segmento AB. Um ângulo de quantos graus que é esse símbolo? Um ângulo de 90 graus. Tá? Aqui eu tenho uma reta perpendicular, tá? Né? Mas ela tem um detalhe, ó. Ele está passando pelo ponto médio desse segmento, tá? Então, o ponto médio do segmento é aquele que divide, tá? Vamos colocar aqui uma outra cor. Digamos aqui que foi medido, ó. E eu vou escrever aqui, vou denominar esse ponto de M. É o ponto médio, tá? É o ponto aqui verde, ó, verdinho. Eu vou até deixar ele maior aqui, tá? Bem, o que acontece? Ele é o ponto médio e o que que ele fez? Ele dividiu, né, A até M, até esse ponto, e de M até B ou B até M tem a mesma distância. Então, AM, tá? Tem a mesma distância aqui de BM, tá? Pode até botar o sinal de igual também. Muito bem. Então, são equivalentes. Tem o mesmo comprimento, tá? Então, o ponto médio ele divide, né, esse segmento em duas partes iguais, tá? Esse é o ponto médio. Então, essa reta, ó, além de ser perpendicular, ela tem que passar pelo ponto médio. Tá? Então, onde que ela tem que ficar? Então, a mediatriz, vamos colocar aqui, ela tem que passar bem aqui no ponto médio. Tá? E aí, lembrando que ela está formando, se ela é perpendicular, ela está formando um ângulo de 90 graus aqui com o segmento. Tá? Então, aqui nós temos uma reta perpendicular, mas ela não é a mediatriz, porque ela não está no ponto médio. Tá? Vamos seguir aqui o que está dizendo, ó. O lugar geométrico de todos os pontos, está dizendo aqui que a mediatriz é o lugar geométrico de todos os pontos. Olha que palavra bonita, né? E que distantes das extremidades de um segmento de reta, né? Que formam a mediatriz.
O que que isso quer dizer? Tá? Que todos os pontos, tá? Essa reta ela é formada por quantos pontos, né? Essa reta aqui que nós já sabemos que é a mediatriz. Infinitos pontos, né? Qualquer ponto que pertence à mediatriz, né? Se nós pegarmos aqui um ponto, ó, vou colocar um ponto bem aqui, ó, de amarelo, ó, significa que a distância desse ponto P até B é a mesma distância do ponto P até A. Nós pegarmos um outro ponto qualquer aqui, ó, vou pegar um outro ponto aqui, um P2, também de P2 até A e de P2 até B, tem a mesma distância, tá? Então, é isso que está dizendo aqui na nossa definição de mediatriz, tá bom? Vamos aqui. Então, falar um pouquinho aqui da bissetriz. A bissetriz de um ângulo é a reta que divide o ângulo em dois ângulos iguais. Vamos aqui pensar um pouquinho, ó. Deixa eu trocar a cor. Vamos botar aqui, ó. Aqui e aqui. Nós temos dois segmentos aqui, né? Ou duas semirretas. E nós temos um ângulo formado por elas, né? Aqui, ó, aumentar um pouquinho. Um ângulo. Deixa eu diminuir aqui. Ó. Muito bem. E o que que é a bissetriz? É a reta, olha só, a reta, tá? Que divide o ângulo em dois iguais. Então, pegando bem aqui, ó. E vamos desenhá-lo. Olha que símbolo bacana, ó. Vou colocar aqui um tracinho e outro tracinho aqui. Significa o que esses tracinhos? Que este ângulo aqui, né? Ele tem a mesma medida deste ângulo aqui. Isso, né, afirmando isso, eu sei que esse, então, essa reta aqui, né, que está de verde, ela divide o ângulo formado aqui entre as duas semirretas em dois ângulos iguais. Então, eu posso dizer aqui que eu tracei, né, acabei de traçar de verde a bissetriz deste ângulo, tá? Então, essa aqui é a bissetriz deste ângulo. Dividiu este ângulo formado aqui em dois ângulos iguais. E aí nós temos, então, a mediatriz é o lugar geométrico dos pontos que nós vimos, né, que equidistam, tá? Que ficam equidistantes dos extremos, né, do segmento que nós vimos aqui, ó, dos pontos A e do ponto B. O traçado da mediatriz determina, consequentemente, o ponto médio do segmento AB. Então, o que que nós veremos aqui, tá? Se eu tenho essa medida, eu digo que de A até B, né, o segmento AB é igual a 4, né? Eu sei que um pontinho aqui bem no 2, né, vai dividir. Ah, nós temos o ponto médio, né? Eu tenho 2, medida 2 para cá e 2 para cá. Dividi bem no meio. Eu tenho a medida, então eu tenho algo que eu possa medir aqui, uma régua, né? Eu coloco no 2 e sei que é o ponto médio, tá? Muito bem. Agora nós veremos sem utilização dessa forma, tá? Utilizando, né, o compasso, tá? Ó,
para se construir a mediatriz é necessário um compasso com a ponta seca, né? Aqui neste caso, sem utilização de régua, em uma das extremidades do segmento de reta e uma abertura maior que a metade do segmento, mas que não seja maior que o próprio segmento. Então, traça-se uma circunferência, como mostra a imagem. Bem, o que aconteceu aqui? Vamos lá, ó. O compasso, né? A ponta seca que nós chamamos o compasso é aquela onde ela vai ficar imóvel, né? Na extremidade. Então, o que aconteceu? Aqui a ponta seca do nosso compasso, tá? E aqui a gente foi traçando a circunferência. No caso, não há necessidade de traçar toda a circunferência, tá? Porque você já vai entender. Bem, pegamos o compasso, fizemos essa parte. Você vai deixar o compasso na mesma medida, porque nós iremos fazer o que nós fizemos aqui no ponto A, tá? Nós iremos fazer aqui no ponto B. E o que que vai acontecer, né? Nós teremos aqui, ó, uma outra... Nós estamos traçando a outra circunferência, né? Nós já vamos ver o desenho aqui, tá? Que eu não vou conseguir fazer o desenho, né? Por isso que eu já deixei pronto, tá? Com a mesma abertura, né? Lembrando que nós não vamos mexer. E nós teremos, então, essa semicircunferência, né? E essa semicircunferência tem o mesmo raio, né? Que é a abertura do nosso compasso. E nós já veremos o que que vai acontecer com isso. Né? Ó, então, nós estamos aqui no passo 3. Em seguida, procedemos de maneira análoga, né? Maneira, né? Da mesma maneira, com a outra extremidade do segmento de reto. E, ó, é importante, né, continuar com a mesma abertura do compasso, tá? Porque nós queremos que essas duas, né, aqui vai ser a circunferência, nós vamos fechar, né, então essa semicircunferência, sejam de raios iguais, tá? Então, olha aqui como é que fica. Note-se que as circunferências se interceptam, né? Em dois pontos, um acima e outro abaixo do segmento de reta. E olha só que legal, nesses pontos podemos traçar uma reta que terá duas características. Mas vamos analisar aqui o que que aconteceu lá, né? Então, nós traçamos aqui, ó, né? Vamos dizer aqui que a nossa abertura, vou desenhar aqui como se fosse a abertura do nosso compasso, né? Ó, ele fez aqui. Então, nós temos esse pontinho aqui que eu vou destacar, né? Que ponto é esse? É o ponto de encontro, né, das duas semicircunferências aí, né? Vamos pegar aqui de novo. Aqui, né? Então, nós temos aqui essa distância. Vamos lá. Então, vou te chamar aqui de um ponto P1, aqui um ponto P2, tá? E olha só que legal que nós estamos vendo. Como eu tenho o compasso ele é, né, ele transfere medidas, né? Nós conservamos a mesma abertura de um para o outro. Então, a distância aqui de A até P1, tá? É a mesma de B até P1, ou de P1 até B, tá? Então, essa distância aqui, esse segmento, é o mesmo que esse segmento. E também, isso aconteceu aqui, né? Ó, deixa eu voltar aqui, ó. De A até o ponto P2 e de B até o ponto P2 também tem a mesma medida, né? Tivemos aqui os quatro lados aí, nós temos um quadrilátero, né? De medidas iguais, temos um
losango aqui, né? Muito bem. E isso, né, é que significa o que, que nós podemos dizer, né, desses pontos aqui, desse ponto P1 e P2, tá? O que, que podemos dizer? Que eles ficam equidistantes, né? Não é a mesma distância? Do ponto A e do ponto B. E aí, reparem aqui, ó. Tá, vamos voltar um pouquinho, né? Ó. Essa reta, né, é o lugar geométrico de todos os pontos equidistantes das extremidades, tá, ó, de um segmento de reta que forma a mediatriz. Equidistantes. Então, agora com o compasso, né, traçando essa semicircunferência, nós pensando no raio, né, aqui, ó, nós temos aqui os, essas distâncias, comprimentos são iguais. Então, nós temos aqui a garantia que eles ficam equidistantes, esses dois pontos, das extremidades. Isso nos garante que eles ficam, então, eles pertencem, né, à mediatriz. Então, nós vamos pegar, pegando a régua, né, daí no caso, uma régua, aí você vai traçar aqui bem no meio, né, unindo um ponto ao outro, né, como com dois pontos, o que, que nós podemos fazer, né, unindo dois pontos nós temos uma reta, então ela vai ser perpendicular, tá, e vai estar aqui no ponto médio desse segmento, ela vai ter dividido essa reta, né, que é a mediatriz, ao meio, em dois segmentos iguais, tá? Ó, então, ó, esta será perpendicular, formará um ângulo de 90 graus ao segmento de reta e também intersecta, né, o segmento de reta no seu ponto médio, tá? E aí o passo 5, que é justamente o que nós já fizemos, né? A mediatriz aqui de vermelho. Então, tivemos aqui ela passando, né, os pontos de interseção aqui das duas semicircunferências. Lembrando que elas têm, né, é a abertura do compasso. Você tem que manter a abertura do compasso. Por que, que tem que manter a abertura do compasso, professor Alexandre? Porque nós, aqui, ó, desse ponto, né, até o ponto de extremidade B, né, aqui, deixa eu só arrumar aqui, então pegamos aqui até aqui, e de A até ao ponto aqui, ó, nós conservamos a mesma abertura, né? Chamamos aqui esse ponto de P1. Então, tem a mesma distância, tá? Porque nós não mexemos na abertura do compasso. E aí, o que, que nós podemos fazer? Ó, quando nós fizemos essa semicircunferência, o que acontece nesse ponto P1 também acontece aqui no ponto P2. O compasso estava, né, fazendo aqui essa volta, e aí o que nos garante que nós temos aqui essas mesmas medidas, né? São congruentes, tem medidas iguais, tá? Então os dois pontos são equidistantes dos pontos de extremidade do segmento, né? Aqui AB, então, eles pertencem à mediatriz. Fazendo o traçado, nós vamos aqui, então, intersectar o segmento AB, e aqui nós sabemos que esse ponto é o ponto médio.
desse segmento. Dividir o segmento em dois, né, em duas partes iguais. Tá? Muito bem. Também vamos verificar agora a bissetriz de um ângulo. Então, a bissetriz de um ângulo é a semi-reta com origem no vértice de um ângulo e que o divide em outros dois ângulos congruentes. O que, que são ângulos congruentes? O que, que significa a palavra congruente? Né? São medidas equivalentes, são medidas iguais aqui, né? Ó, olha o nosso desenho aqui. Nós temos as semi-retas aqui, ó. Aí tem os pontos B, né? Essa semi-reta aqui, né? Aqui um ponto O. Normalmente, né? Esse O é porque nós estamos referindo à origem, né? Então, normalmente o ponto aqui é chamado de um ponto O, tem esse nome. Aqui um ponto qualquer e um outro ponto qualquer, que foi denominado de A e de B. Traça-se as semi-retas que passam, né, de O para B e O a. Então, esse ângulo aqui, quantos graus tem esse ângulo, né? O A, O, B, podemos representar assim, né? Que é esse ângulo todo aqui. Ora, 30 graus mais 30 graus, 60 graus. Né? Muito bem. E essa semi-reta que está passando bem aqui, né? Opa! Ela dividiu em dois ângulos iguais, né? O 60 ficou 30 e 30. Então, ela tem um nome, ela é a bissetriz deste ângulo. Tá? Vamos verificar aqui como que nós podemos construir essa bissetriz, né, com dobradura e com régua e compasso. Olha só, dobradura, né, é bem fácil. Ó. Desenhamos um ângulo em uma folha de papel. Tá? Tá aqui o desenho do ângulo. E aí, olha só, dobramos ao meio como mostra essa figura aqui. Ó. O que nós queremos... bem no meio, ó. Então, ao desdobrar o papel, obtemos um vinco ali, né? Uma marquinha que ficou no interior do ângulo. Esse vinco representa a bissetriz, que no, quando nós fizemos essa dobradura, o que, que nós estamos fazendo? Estamos dividindo ele em duas partes iguais. Então, aqui e aqui são ângulos congruentes agora. Então, essa semi-reta é a nossa, é a bissetriz do ângulo em questão. Tá? Vamos verificar com régua e compasso. Então, vamos considerar o ângulo, ó, o ângulo AOB. Por que esse ângulo? Porque é o ângulo A, vem na origem O e B, né? Ó, esse ângulo aqui. Com a ponta seca do compasso em O e uma abertura qualquer, marcamos sobre os lados, né, o ângulo, os pontos P e Q. Tá? Nós temos aqui o nosso ângulo. P e Q. O que, que foi feito aqui? Ó? Né? É um pedacinho de uma circunferência. Né? Esses dois aqui eles estão com o mesmo raio. Então, eu tenho aqui esse segmento, esses pedacinhos aqui são congruentes. Né? Depois, o que, que nós fazemos? Agora, com a ponta seca do compasso em P, né? Ó, vimos aqui, ó, né? Traçamos ele aqui, fizemos o ponto P e o ponto Q. Agora, vamos transferir, botar esse compasso para cá. Com a ponta seca dele, vem para cá. E vamos fazer muito parecido com o que fizemos lá da mediatriz. Ó. Vamos traçar... tá? Uma semicircunferência com a ponta seca agora em P, tá? E também nós vamos traçar aqui em Q, com a mesma
abertura. Vejam que nós teremos aqui, ó, um ponto que vai intersectar, né, as duas semicircunferências. Elas têm o mesmo raio, ó, a mesma distância daqui até aqui e daqui até aqui. E isso, então, ó, agora com a ponta seca do compasso em P e depois em Q, traçamos arcos da mesma abertura que se cortam em D. A semirreta OD, tá? Aqui de azul, é a nossa bissetriz do ângulo em questão. Né? Então, nós conseguimos aí, novamente, ó, vimos a nossa aula, né? Voltando aqui, ó, o nosso triângulo, e vimos esses conceitos, né, de como, o que é uma mediatriz, e sem régua, né, sem precisar medir, só com a régua e compasso, na verdade, nós conseguimos aí traçar tanto a bissetriz de um ângulo, quanto a mediatriz de um segmento, tá? Vimos aí também os conceitos, né, nós verificamos mediana e também do ponto médio. Muito bem, ficamos por aqui e até a próxima.